Novamente juntos no Vida Além da Vida. Em continuação sobre o assunto de obsessão, hoje nós vamos ter obsessão entre encarnados. É, ela existe também. E como existe? Muitas vezes, imaginando que amamos, porque não é amor, obsediamos aquele que imaginamos amar. Quantas esposas obsediam seus maridos ou vice-versa? Maridos obsediam suas esposas, ou mãe obsediam filhos. Por quê? Porque muitas vezes estes espíritos trazem uma vinculação muito grande do passado. Espíritos que ainda foram realmente no passado até dominados. E agora o espírito reencarna junto e tem esta tendência para mandar. Para fazer com que ele seja obedecido. Nós vemos, por exemplo, que no poder muitos governantes obsediam os seus servos. Por quê? Porque eles usam aqueles que estão baixo o seu comando. Então, isso é importante, saber que a obsessão entre encarnados ela existe. E é preciso tomar cuidado de saber até onde nós estamos sendo usados e sempre que a criatura não usa da razão ela muitas vezes até por comodidade ela se deixa usar porque é muito mais tranquilo que o um outro assuma aquelas aquelas particularidades que deviam ser deixadas a nós então é o outro que está assumindo mas com este tipo de fragilidade nós vamos caminhando para uma obsessão entre encarnados e é muito comum até no namoro nós observamos isto. O namoro é aquela temporada que a pessoa tem para se conhecer, mas se um tem mais tendência que o outro para o sexo, ele é levado diretamente ao sexo sem o conhecimento da pessoa que está ao lado dele. Depois que a pessoa entrou, muitas vezes a menina até engravidou, ela percebe que não era aquilo, que ela foi induzida. E o que é a indução? Senão, muitas vezes, um espírito dominando o outro. E é uma obsessão entre encarnados. E agora se pergunta: e no meio destes dois encarnados existem aqueles espíritos desencarnados? Claro que existe. Muitas vezes um triângulo. E por que não mais de um? Estão os espíritos, como disseram a Kardec, nos usando sem que nós tomemos conhecimento. E é por isso que é preciso usar a razão na religião, como nós aprendemos em espiritismo, para não sermos obsediados na política. No casamento, no intercâmbio com os companheiros, enfim, usarmos no dia a dia da plena consciência do que é melhor para nós mesmos. E se tivermos que ser aconselhados, que sejam pessoas do bem, que usem da razão em benefício nosso e em benefício de uma coletividade. Doutor João, o encarnado pode ser obsessor de outro encarnado? Esse é um conceito que a gente tem dentro da doutrina espírita é, que é verdadeiro. Porque, afinal de contas, a interferência sobre um espírito negativo em cima de outra pessoa, de um espírito negativo em cima de outra pessoa, não nos deve excluir na condição de espíritos. Nós somos espíritos encarnados atualmente. Com toda a potencialidade de qualquer outro espírito. Não nos esqueçamos disso. Não existem dois tipos de seres: os, em, os seres humanos e os espíritos que vivem na reaticidade. Somos todos uma única família. E se nós temos a potencialidade de auxiliar, de criar, de produzir, nós também podemos produzir coisas indevidas. Porque, como disse nosso Emmanuel, que todo ser é inferior. Tem uma produção obrigatoriamente inferior. Então, nós podemos interferir negativamente sobre os nossos companheiros encarnados, sim, e também sobre os desencarnados. Nós ainda não somos seres angelicais. Nos esforçamos no momento para ter boas qualidades. Gisela, quais são as formas de obsessão entre os encarnados? Então, as mesmas. <laughs> a, que, a, veja, é a atuação de um espírito sobre outro espírito. Seja qualquer parte encarnada ou desencarnada, existe essa possibilidade de influência negativa. Então você tem os mesmos tipos de entre encarnado e desencarnados, você tem entre encarnados e encarnados. Nós temos a obsessão simples, nós temos a fascinação. Nós temos a subjugação com as suas variantes, por exemplo, o vampirismo. Né? Todos os processos que a gente vê relatados é, entre os desencarnados, que é muito comum, né, que se estuda muito, que tem os grupos de desobsessão e tudo, se fala muito da, da influência negativa de um espírito desencarnado sobre uma pessoa encarnada. Mas a gente tem as mesmas formas de obsessão entre nós encarnados. Doutor João, você pode dar um exemplo de obsessão simples entre os encarnados? Então a Gisela colocou muito claramente é um espírito atuando sobre o outro. E como é que atua o espírito? Qual o mecanismo fundamental da, das obsessões? É a sugestão. E nós sugerimos constantemente, nós interferimos constantemente, até por obrigação de vida em coletividade. Então a gente faz uma brincadeira que a obsessão de primeiro grau, ela é, a in, o espírito atua negativamente sobre o outro, sem a intenção de causar mal, mas causa mal por quê? Porque ele transmite aquilo que ele tem. Se ele é um espírito inferior, sugere alguma coisa indevida, improdutiva para o outro, ele causa mal sem perceber, sem ter a intenção de. Então a gente diz assim, Chega um namorado ou a namorada de um filho da gente dentro de casa e se aboleta lá. Ele não tem intenção de causar mal, mas acaba causando desequilíbrio na família sem a intenção de causar mal. Essa é a brincadeira que a gente faz. Mas toda vez que a gente sugere alguma coisa ou diz aquilo que a gente não sabe, não tem conhecimento por completo, não sabe corretamente aquilo que a gente está sugerindo. Ou até um médico, como no nosso caso, que faz uma medicação, uma orientação médica incompleta, imperfeita e indevida, ele está causando o mal de alguém. Ou seja, ele está fazendo um quadro obsessivo simples. Só que aquilo pode, é, obrigatoriamente, no quadro obsessivo, tem que perdurar. Então, qualquer psicólogo, qualquer pessoa familiar, qualquer profissional da área de saúde, um de comunicação, né, um professor, um educador que educa mal, ele é um, um indivíduo que está causando um quadro obsessivo de primeiro grau. Ou seja, ele não tinha intenção de causar o mal, mas causa o mal. Gisela, e de obsessão de segundo grau? O segundo grau seria a fascinação, né, Valquíria? E aí a gente vê é, situações muito... muito delicadas na nossa sociedade, que às vezes dramas muito intensos, que às vezes culminam até em suicídio ou homicídio entre pessoas que ficam fascinadas. A pessoa fascinada, como uma pessoa, uma pessoa sob a fascinação por um espírito desencarnado, a mesma coisa ocorre para quem está encarnado. Ela não tem noção da, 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 do domínio que ela está exercendo sobre a outra, ou que ela está sofrendo esse domínio. Ela não percebe os erros, ela se, se torna até ridícula, ela não percebe que está errando e ela fica assim num quadro em que ela acha vê as coisas de uma certa forma e a realidade é outra, como o Dr João estava falando, que ou seja um, um grau mais avançado dessa obsessão simples. Então e é comum e é comum e às vezes a gente vê tragédias na, na, na mídia, é, infelizmente a gente vê isso porque somos imperfeitos, nós estamos numa sociedade imperfeita A gente vê tragédias causadas por esse fenômeno de fascinação entre, por exemplo, casais Entre namorados, entre amantes, etc Então, Gisela, você está falando que a paixão é um quadro de fascinação? Sim, e também no também. quadro de fascinação já existe uma certa intenção não é alguém que dá uma, uma é. comunicação, que dá uma orientação, uma sugestão simples. No quadro de paixão existe uma vinculação obrigatória e nessa vinculação obrigatória existe uma sugestão de ideias em que se casam os interesses profundamente, Valquíria. Então o Emmanuel diz assim que a paixão é um quadro de loucura. Ou seja, eu só vejo aquilo que eu quero só absorvo aquilo que eu quero, e um nutre-se do outro constantemente 24 horas por dia. Então, todo quadro de paixão é loucura, todo quadro de paixão é obsessão, e todo quadro de paixão, ele não tem acesso à realidade, eles vivem uma realidade privada e particular. Doutor João, também é bom a gente colocar para os nossos telespectadores, o que se passa é, em relação a esse processo obsessivo encarnado-encarnado? No dia a dia, como nós estamos falando, né? nas relações, filhos, esposa, cônjuges, parceiros. Não é? Mas esse processo ele se prolonga durante, a, durante a, o sono, quando eles vão se alimentar, eles vão conviver nesse conúbio que existe né, nesses quadros que você está falando. Esses processos, Valquíria, de obsessão entre encarnados, eles são tão fortes e a gente não se dá muito conta que às vezes eles se prolongam para depois do desencarno. Eles podem se estender depois que a pessoa falece, até em outras existências ainda ele fica, Essas pessoas ficam comprometidas com essa relação é, obsessiva então durante o sono é, e é um período que nós estamos mais expostos porque somos estamos livres do nosso corpo físico né doutor João aí que nós temos essa relação mais complicada e mais entranhada entre o obsessor e o, o obcecado Gisela existem essa, esses quadros de paixão essa obsessão essa fascinação não só entre casais a gente não está falando sim, só de sim, pessoas sim, sim. existem pessoas que se apaixonam por comunicadores por pessoas públicas ídolos, e, né? por ídolos e até por médiuns, por isso. líderes religiosos então esse quadro é assim agora é muito interessante Gisela a gente ressaltar que a pessoa do outro lado pelo qual a, aquele indivíduo faz seu objeto de paixão também propiciou e muitas vezes se programa para fazer daquela maneira se compraz com isso e também, se compraz em teu retorno daquela pessoa bajulando o tempo inteiro e procurando. A pessoa se nutre da paixão alheia até porque ela se preparou para isso, para fascinar. Isso que é muito importante. Gisela, pode acontecer a obsessão na forma de vampirismo? E, tem, e temos bastante, Valquíria. Às vezes, até não muito perceptíveis, até exageradamente perceptíveis. É, o vampiro é aquele que precisa... É porque ele não produz, ele é um ocioso, ele precisa de energias, seja, e seja da forma material espiritual ou moral, ele precisa, ele depende de outros. Não é? Ele suga essas energias de outro. E como é que isso acontece? Eu vou pegar alguns exemplos muito rapidamente. Por exemplo, a exploração do trabalho escravo, doutor João, que seria uma questão material, não é? Aquele, é, o dono da empresa ou da fazenda onde ocorre o trabalho escravo, e em qualquer país do mundo, ele é um vampiro, um grande vampiro. Você veja em casa é, aquela pessoa que é explorada no trabalho e tudo mais, ela também é submetida a, a, a uma obsessão por vampirismo. Nós temos situações em que uh, existe o, o, o vampiro sugando as energias, e vampiro, espírito sugando as energias vitais de pessoas, encarnados e encarnados. Então você tem, por exemplo, aquela, aquele, aquele indivíduo ou aquela mulher que é, se consorcia com uma pessoa muito mais jovem, e isso ocorre de fato, comprovadamente. Ele está sugando as energias vitais daquela pessoa. Por quê? Porque ele já não tem mais, ele já não produz mais. Então são essas situações do cotidiano que acho se a gente prestar atenção nós temos em todos os campos nas, nas repartições públicas nas empresas aquele que explora o trabalho do outro está sugando a energia do outro é um processo de vampirismo ou seja é bem difundido e a gente nem se dá conta disso na sexualidade ah sim, na sexualidade isso doutor João se manifesta João. de uma maneira muito intensa as trocas de energias sexuais elas são uma obrigação toda relação sexual existe troca de energias mas frequentemente essas pessoas que procuram os prostíbulos onde encontram-se moças muito jovens e as pessoas dizem que aquilo ali é o alimento da vida dele e ele está falando a verdade ele está falando que aquilo ali porque ele se alimenta da energia do outro ele naquele momento sem o saber é um vampiro então a gente diz assim que atualmente as pessoas tomam atitudes de vampirização sem o perceber seja como a Gisela colocou, material ou espiritual, e fundamentalmente nas trocas chamadas afetivas. Existe muito de vampirismo nas atitudes afetivas. Doutor João, a insatisfação pode induzir a obsessão? Bom, a gente encontra no entre a terra e o céu, entre a terra e o céu, nós encontramos uma frase do André que é fantástica, ela diz assim: que todo quadro de loucura começa por simples insatisfações. Quando ela se perpetua, ela se transforma em loucura. E ela caminha. A insatisfação cria um desprazer. O desprazer caminha para uma menos valia de si mesmo e das pessoas que o cercam. A menos valia de si mesmo causa um quadro depreciativo de si e do mundo. Então a pessoa passa a não ver graça no mundo e mais nada. E passa a não ver valor em si mesmo. E nesse momento ela cede, ela cai, ela cai e se entrega e chama para si, através de padrão sintônico, os vampiros, sejam encarnados ou desencarnados, que passam a usar das energias dela mesma entrando num quadro depressivo, não que isso seja todos os quadros depressivos caminhem por esse fato, mas esse é um dos mecanismos do quadro depressivo. E daí para um quadro autodestrutivo, seja direto ou indireto, é um passo só. Gisela, a opinião de ideias de encarnados pode levar a comportamentos obsessivos? É claro, Claro, a pessoa a gente estava falando desde o início das imagens, né, Dr. João? Porque entre encarnados e encarnados, a, o valor da imagem é muito grande. A sugestão, de, num processo obsessivo que vem, por exemplo, do, de um desencarnado, ele faz por uma sugestão e, e diferencia do encarnado para o encarnado que o forte é a palavra, é o ato, as ações da pessoa. Então, ela pode sim através de uma influência, começar a, a colocar o outro numa situação tão difícil, acaba, acaba por convencê-lo de certas situações e aí aquele processo uh, de, da obsessão não é a repetição, a insistência, aí de, depois vem a aceitação e aí você consegue ter você consegue ter na nossa sociedade as pessoas chamadas manipuladas, né, doutor João? E os manipuladores. Os chamados formadores de opinião. Que são exatamente esses que promovem as grandes, os, os processos obsessivos entre encarnado e encarnado. Isso é muito mais comum que a gente pensa. Dentro de casa nós temos isso. Gisela, a gente tem, através de uma única palavra, a possibilidade de causar um quadro destrutivo um estrago, na vida de uma pessoa. Um estrago. Então, certa feita, um conhecido nosso foi. É, Vítima de um quadro de doença física muito intensa. E procurou o Chico. E o Chico olhou para ele e falou assim: Você sabe por que, que você está doente? Porque você aceitou a condição de coitadinho. Disseram numa visita que te fizeram, coitado dele. E você assumiu essa condição de coitadinho. Então é muito interessante que a gente precisa saber ouvir as palavras. E filtrar, ninguém nos faz mal. Nós permitimos que os, que os outros fizeram para nós se transformem mal dentro de nós. Nós temos responsabilidade com tudo aquilo que nos acontece. Eu vou, queria, ainda mais uma observação, antes que o, a nossa, o nosso quadro termine: é sobre a questão das, das nossas, da nossa defesa espiritual. Que nós precisamos estar vigilantes, não é? E nunca deixar desguarnecidas, porque é nesses momentos que nós estamos com as porteiras abertas, as janelas, as portas e tudo, é que nós vamos ter essa, essa, esses ataques que estão prontos a qualquer momento para nos atingirem. Seja entre as pessoas, as criaturas que estão conosco, encarnadas, seja como os, com os espíritos desencarnados. Então, e aí tem as formas que a doutrina espírita uh, orienta para a gente se proteger, que é através do evangelho, né, doutor João? Ou seja, daquela orientação simples de Jesus. Orar. Tem que olhar, vigiar e orar 24 horas por dia. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação C do Metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Agora, em nosso Momento Literário, com Carlos Tuller. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida. Com muita alegria, nós nos reencontramos no nosso Momento Literário Espírita. Esse nosso encontro de todas as semanas, onde nós buscamos trazer a vocês sempre a indicação de uma boa leitura, um bom livro, que fale. Para nós, sobre os ensinamentos de Jesus e todas as lições que ele nos deixou. Nós estamos cobrindo uma série de programas falando sobre obsessão e no programa de hoje temos o tema Obsessão entre Encarnados. E selecionamos para vocês do livro, do livro Bênçãos de Amor, onde Chico Xavier psicografa autores diversos, a lição de nome de Desobsessão, que é assinada pelo Dr. Bezerra de Menezes. Nessa lição, Dr. Bezerra nos lembra que aqueles irmãos infelizes a quem chamamos de obsessores normalmente são pessoas muito próximas, pessoas da nossa história, pessoas por quem já nutrimos amor, admiração e que isso acabou se transformando em ódio e em divergências. Lembra-nos também, Dr. Bezerra, que muitas vezes nós não conseguimos afastar essas pessoas com simples palavras. É necessário servir, é necessário servir e servir muito. É necessário, mais do que tudo, que saibamos aprender a perdoar, que saibamos ser tolerantes para sermos tolerados e que saibamos amar amar da forma como Jesus nos amou porque somente assim. Nós conseguiremos orientar e ajudar esses nossos irmãos que muitas vezes rodeiam tantos nossos passos. Se você quiser conhecer mais sobre o livro de hoje, mais sobre a lição que cobrimos no nosso momento literário, deixo aqui a minha indicação. Visite-nos na nossa livraria e editora Cultura e Espírita União. Estamos na Avenida Rangel Pestana, número 233. O nosso telefone é o 31162768. E para você, internauta, é o nosso site www.cel.com.br, onde você pode conhecer toda a nossa oferta de livros, comprar com toda a segurança e todo o conforto. Deixa aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Por que uma pessoa encarnada se deixa obsediar por outra encarnada? Às vezes até por comodidade. porque a pessoa se faça isto? Não faça aquilo. Para não tomar uma atitude, ter uma responsabilidade, então fica passiva e é muito mais tranquilo deixar que o outro a use, só que ele automaticamente este espírito encarnado não cresce e muitas vezes se atola. Nas necessidades do outro. E isso é muito comum. Nós vemos, por exemplo, é, casos de pessoas que sacrificam outros seres, dizendo que isso faz bem a ele ou faz mal, em outras, entre aspas, religiões. Então, isto é uma obsessão em que a pessoa pensa que, por estar sendo beneficiada, a outra está agindo bem. É a razão que tem que prevalecer. O bom senso. A fofoca e a maledicência podem caracterizar e induzir a quadros obsessivos? Sempre. Emmanuel dizia, nós temos que ser a terminal da fofoca. Porque se ela chega até nós e você encerra, você está livrando. Que este terço vá seguindo, seguindo e vá se divertindo às nossas custas, enredando muitas vezes e causando lágrimas e sofrimento. Então, é uma obsessão entre encarnados também, sim.